Bom, é, esses últimos dias eu tenho pregado muito sobre sobre Dorcas, né? Esses últimos compromissos, e eu gosto de falar sobre Dorcas e destacar acerca da lealdade das viúvas que estavam ali. O texto diz no capítulo 9 do livro de Atos que Dorcas veio a adoecer e consequentemente a morrer. Então, as viúvas que foram cuidadas por ela, que foram amadas por ela, elas choraram a morte de Dorcas e diferente do que era o costume da época, aquelas viúvas não choravam porque foram convidadas, convocadas para chorar, pagas para chorar em funerais. Elas choraram ali porque elas sentiram a dor de ter perdido alguém que amava. Então, assim, o texto diz que quando Pedro sai de Lida, chega até Jope. Sobe no cenáculo, encontra o corpo de Dorcas estirado, em volta do corpo dela, as viúvas estavam com as túnicas levantadas. Ou seja, elas estavam evidenciando aquilo que Dorcas havia feito, mesmo quando naquele momento ela não estava disponível para fazer mais. Então, se eu puder liberar essa palavra para alguém que está me assistindo agora, é: ande com pessoas que valorizem a sua história e não seu momento. As pessoas que amarão a sua história, elas ficarão com você e evidenciarão aquilo que você já fez, mesmo quando você não tiver forças para fazer mais. Elas levantaram as túnicas chorando em demonstração de lealdade. Dorcas morreu, mas me amou. Morreu, mas me cobriu. Morreu, mas discipulou. Então eu profetizo que Deus colocará no seu caminho. Pessoas que amarão a sua história ao invés do seu momento. Deus te abençoe.